Ao som da Elis Regina. Estamos aqui aonde, Pereira? Itacuruçá, Rio de Janeiro. Praia de Itacuruçá, Rio de Janeiro. O Pereira está tomando uma mamadeira com uma cachaçinha aqui. Eu não estou tomando nada. Essa terra nossa é muito maravilhosa. Nós que não sabemos curtir, estragamos ela. Aí o meu velho companheiro Eldon Pereira. Tá de máscara aqui também, essa porra. Aí ele, ó, a cara. Hoje está um pouco nublado, mas mesmo assim, só a vista para os olhos alegram. Vitória, te trazer aqui um dia, não sei se você já esteve aqui, viu? Alex Johnson, para Blue Planet Magazine de Itacuruçá, Rio de Janeiro.